essa mulher tá fazendo da minha vida, gente, um inferno. Essa mulher tá fazendo da minha vida um caos. Mas sabe por que eu não baixo no nível? Porque agora essas pessoas vão ter o que elas querem. Elas querem um processo. Apenas isso. Ah, Chay, não fica se rebaixando. Não, gente. Aqui é uma explicação para vocês. Que tudo o que se faz aqui, a gente colhe frutos do que a gente faz sem pensar. Nós temos que ter uma coisa que eu vou ensinar para vocês. É inteligência